Olá a todos, sejam bem-vindos ao canal RD Insights. É um prazer estar aqui com vocês em mais uma live onde a gente vai conversar sobre um assunto muito interessante, tá? que é hospedagem de arquivos estáticos. Então, não importa o modelo de desenvolvimento de aplicação que você esteja trabalhando hoje, seja é, aplicação tradicional, aplicação baseada em microservices, você vai precisar desenvolver o front-end da sua aplicação. E nesse, nesse dia de hoje a gente vai ter um bate-papo muito interessante. Sobre quais são as práticas hoje bem interessantes, e modernas, para você é, fazer a hospedagem do teu front-end, usando estratégia, integrando com estratégia também de DevOps, e vai te dar uma visão é, bem interessante, até para você ter também uma melhor performance é, nessa entrega. Então, hoje eu estou com uma convidada muito especial, que é a Glaucia. Por favor, se apresente. Oi, boa noite, pessoal, tudo bem? Ramon, obrigada pelo convite. Seja bem-vinda, Glaucia, é um prazer estar aqui com você nessa live, né, foi um tempo longo de espera para conseguir trazer você, estou muito feliz, tá, obrigado pela, pela tua presença, acho que esse bate-papo, essa experiência que você tem de campo aí, pode falar um pouquinho para o pessoal aí, onde é que você atua, o que é que você faz, até para o pessoal entender. Tá, então vamos lá. Então, pessoal, primeiramente, boa noite, obrigada por estar presente aqui no canal do Rumão, não se esqueça de se inscrever aqui. Tá, no é canal, não, não somente se inscrever, mas ativar o sininho, o bang, banga da sei lá como é que se fala. O sininho, o sininho. Um sininho. Enfim. É, então vamos falar um pouquinho do que eu faço aqui dentro. Então, é, eu sou cláudio Advocate dentro da, da Microsoft. É, dentro da organização de Cloud Advocacy, é, nós temos inúmeras categorias, entre elas, por exemplo, nós temos Cloud Advocates de, de Open Source, nós temos Cloud Voquete DevOps, que é o que pertence ao time do, do Donovan Brown, conhecido cara da, da, do Paulo Preto. Nós temos o time de, de Node.js, JavaScript e TypeScript, que é o time que eu pertenço, que é comandado pelo, pelo Cloud Voquete David Smith e Borca, é, Burke Holland também. É, temos na categoria de dotnet, Golang, Rust. É, o que mais? Python, Java, Student, Startups. Então, nós temos diversas categorias. Então, dessas categorias, eu estou de baixo. Eu pertenço ao time de JavaScript, Node.js e TypeScript. Dentro do time de, de Cloud Advocacy, do, que a gente que eu pertenço, que é o que a gente chama de JavaScript Advocacy Team. Core, Advocacy, JavaScript Core Advocacy Team é, a gente aqui tem como intuito gerar conteúdos relacionados a JavaScript. Ligados aos serviços Azure, mas não somente JavaScript com Azure, mas também sobre o JavaScript de fato. Tanto que, por exemplo, é, a gente está desenvolvendo aqui dentro vários é, frameworks, dando dicas, é, coletando feedbacks também em relação a esse framework que nós estamos desenvolvendo aqui dentro. Nós temos também coletando vários feedbacks de um Web Components que eu já posso até passar para vocês. Não sei se você sabia disso, Ramon, já vou até passar para vocês aqui se já viram esse esse web component aqui da Microsoft vocês se já estão conseguindo enxergar a minha tela aqui ainda não eu quero projetei ainda ah tá mas depois assim que te projetar eu, eu mostro para vocês é, a Microsoft ela está disponibilizando agora um web component chamado Fast ele seria tipo um não vou dizer a gente até evita de dizer que é concorrente do Angular Material mas ele, ele é basicamente um Bootstrap criado pela Microsoft, mas que ele pode ser usado, tipo, por exemplo, para Angular, ASP.NET, Aurelia, Blazor, React, Vue, futuramente para Svelte também. Então, eu tenho procurado é, coletar feedbacks a respeito desse Web Component também, inclusive vai ter material meu nas lives que eu faço na Twitch em relação a esse Web Component. É, hoje a gente falando também de um outro pacote do JavaScript que a Microsoft também tá criando, esse também já tá com o meu pessoal, se posso falar, que é o Playwright. depois eu vou estar tá falando um pouquinho mais sobre ele depois, pós é, pós, é, pós webinar live. aqui. Exato. É, então, assim, é, não se limitem em pensar que a Microsoft só pensa em C Sharp ou C++. Então, a Microsoft ela tem muitos projetos open source, em Golang, Rust inclusive em javascript typescript então assim é, a nossa intenção aqui dentro do nosso time é gerar conteúdos coletar feedbacks em, é, em relação ao uso de produtos e tudo mais e fazer é, essa, essa ponte que a gente pode dizer entre a pessoa desenvolvedora com o time de produtos aqui dentro da Microsoft. Por exemplo, o Ramon, por exemplo, está usando o VS Code, mas o VS Code na máquina dele não funciona porque ele usa, sei lá, o VS Code no Linux, mas por alguma razão não está funcionando legal. Então ele escreve isso lá no Twitter, eu já, opa, já estou me aproximando do Ramon, vou lá, converso com ele, peço para ele abrir uma incho lá no GitHub e dali eu passo aquele problema que ele abriu lá da incho direto para o time de produtos. Isso também é uma forma também da gente trabalhar aqui dentro criação de documentação dentro do Docs da Microsoft e também criação de Learning Paths dentro do Microsoft Learning, que é uma, uma plataforma de ensino gratuito da Microsoft e geração de conteúdos por Channel Online e por Learning TV. Para quem não sabe, a Microsoft agora tem uma TV que se chama Learning TV também. Porém, até o presente momento... É, vídeos em inglês, mas a gente tá agora. Acredito que a partir de outubro ou novembro a gente vai começar a regionalizar os conteúdos dentro do Learn TV, embora no Channel 9, se não me engano, já tem legendas. Mas é isso, é basicamente esse é meu trabalho, e realizar palestras e tudo mais também faz parte do meu trabalho aqui dentro da Microsoft. Legal, sensacional, Glacia. É, fala, Jean. Olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Jean Carlo. Faço parte do time de engenharia da 2PC, ajudando alguns clientes em campo e também nos labs de pesquisa e desenvolvimento interno da 2PC. Olá a todos, eu sou o Álvaro, eu trabalho no time de engenharia da 2PC, ajudando clientes com cenários complexos de software a passarem por transformação digital através de um produto chamado DevPrime. Muito bom. É, quem está chegando agora na live, aproveita para fazer as suas perguntas. O, o bate-papo de hoje vai ser muito interessante. A, a Gláucia é uma amiga de longa data e ela tem uma larga experiência é, nesse, nesse tema da discussão do dia. Tá? E é um assunto que tem passado por grandes transformações. Tá? Então, é uma discussão que vale a pena todos acompanharem. Eu gostaria que vocês lembrassem de mandar aquela... Curtir, compartilhar né? e mandar perguntas tá Aproveita a oportunidade porque é muito interessante até para vocês entenderem assim é, quando a gente fala muito de aplicação as pessoas às vezes, vezes olhem bastante para o back-end né, e tem que olhar também para o front-end e principalmente para a entrega do front-end eu brinco muito né não adianta você ter também uma infraestrutura somente respondendo pelo back-end se o seu front tem uma entrega lenta e isso pode prejudicar a experiência de quem está consumindo as suas APIs, tá? E aí o mercado tem evoluído bastante nessa questão, principalmente criando novos recursos para fazer esse tipo de entrega. Ô Glaucia, eu... vamos começar, tá? Vou colocar aqui a tua apresentação, mas antes disso, eu queria que você falasse um pouquinho sobre essas opções. A gente fala muito hoje em vários frameworks de trabalho em front-end. Como é que isso está evoluindo, né? Até para quem está chegando aqui na live entender um pouquinho dessas né, conexões. Você disse em relação aos frameworks ah, de front change? Então, isso. assim, é, a, a gente até brinca que a cada minuto que a gente está conversando aqui, provavelmente estão criando já um novo framework, né? <laughs> Mas, assim, o importante é você entender a base desses frameworks, né? E a base deles é sempre o JavaScript. Então, é sempre muito importante vocês se manterem atualizados é, em relação... A, ao JavaScript, e não se prender a um único framework, porque existe a, aquela velha história, qual o melhor framework a ser usado? O melhor framework a ser usado é o que é, o, é, o, é, o que é escolhido pelo cliente. Embora a gente pode dar o nosso pitaco ali como, como, como usuário, até como usuário não, como desenvolvedor, mas o Ramon sabe melhor do que eu que quem decide o escopo do sistema, por mais que a gente explique algumas coisas... Às vezes, muitas vezes, o cliente exige algumas coisas. Claro que, por exemplo, se você pensar no single page application, um tipo uma aplicação que só vai, por exemplo, ter ali uma movimentação, é, uma componentização diferenciada ali, só para fins de view, por exemplo, de, de visão, de visualização, para deixar o site um pouco mais é, fluido, por exemplo. Então, não vejo necessidade, por exemplo, num site desse, você aplicar o Angular, né? Ah, então, vai para o View, que é o mais simples. É? Você vai, criar ali e pronto, acabou. Ah, mas eu quero trabalhar com muita componentização no meu site. Por exemplo, o próprio site do Netflix, se vocês entrarem agora e baixarem a extensão do React, ele é todo feito em React. Então, ali você, por exemplo, pode notar é, o motivo. Se você abrir hoje o repositório do pessoal do Netflix... E ver as quantidades de projetos open source que eles têm ali dentro, você vai entender o porquê eles usaram o React. Então, ali, por exemplo, aquela aba ali, para quem é usuário do Netflix, por exemplo, quem aquela abazinha ali lá em cima, por exemplo, aquilo ali é um componente deles, né? Se vocês usarem essa extensão do React, ali eu, depois pesquisando a respeito da estrutura deles, eles explicam por que, que eles se separaram aquilo ali em componentes, para entender o fluxo. É, de requisições, porque ele tem uma API específica que trata, por exemplo, o gênero do, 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 do dos, dos filmes para poder justamente ver a regionalização do tipo, não, esse filme não é tão impactante, então ele vai aparecer de primeira ali na, na imagem. Então tem todo um toda uma questão é, de marketing envolvido. Você vê como é que a coisa vai, vai levando a outra, né? Aí você realmente precisa ali de um, de um, de um framework como React, por exemplo. Ah, mas eu estou num sistema, por exemplo, que tem muita regra de negócio, como, como eu participei num projeto na Argentina de seguros, né, que você sabe tem muitas regras de, de, de. Negócio. De negócios, né? Então, aí, realmente, eu vi, o Vue React, não sei se ele vai demandar tanto assim, se vai ajudar tanto. Então, acho que o ângulo é um pouco mais robusto. Para esse tipo de cenário aí, realmente. Então, assim, vai depender muito do cenário e qual tipo de escopo de projeto que você deve usar o framework. Então, não existe o melhor framework. O framework vai ter que ser. Você vai ter que encontrar o melhor framework de acordo com o projeto que você vai usar. Então, isso é muito importante de sinalizar. E com respeito a, a páginas estáticas, a gente sabe que uh, há uma corrida muito gigantesca pela internet, pelo. pelo Público em geral pelo uso de internet Pelo celular E a gente sabe que quanto mais fluido E, e menos Com é, muito mais gasto Com, men com, muito menos, ma com menos gasto e, e, e as pessoas acessando muito mais rápido Aquele site A experiência do usuário vai ser muito maior Seria deprimente ou até mesmo Desculpa a expressão, broxante Por assim dizer um usuário tentar acessar um site que fica ali fazendo load, né? Carregando, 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 né? Então, é, a, questão do, da, a questão do estático, ele vem justamente para combater essa questão, até porque, a nível global, a internet não é, ela não é boa em todos os países. É, são poucos os países que têm uma conectividade de banda larga de alta complexidade, como nos Estados Unidos, no Reino Unido, no Japão, na Coreia. Então a demanda por, por, por esse tipo de, de serviço, até mesmo de escopo de, de site, ele acaba sendo mais atrativo para justamente você não perder a usabilidade e a resiliência desse, dessa aplicação, desse site, no caso. Então, por isso que tem se falado bastante em, em aplicações estáticas. É, então, eu, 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 pode falar, Ramon. Pode. Eu, até complementando que você estava falando sobre a questão da internet, saiu um estudo hoje, é, hum. Que aproximadamente aqui no Brasil, 75% da, das pessoas já estão com algum tipo de acesso, tá? Então, isso só reflete a, o alcance né, que a internet vai conquistando aí ao longo dos anos. Sim. E aí, outro é. ponto que você colocou, né? só para uhum. complementar a questão Sim. da performance, né, que você falou aí. Isso. É, a gente trabalha muito em clientes que dependem de performance, né? E os estudos comprovam que quanto for melhor essa performance de entrega, a conversão vem junto, né? O tempo de perfor a performance interfere na conversão. Ou seja, se for uma coisa muito lenta, o cliente desiste, né? Isso. É, é a mesma coisa, né? Imagine. se, eu, se é uma palestra que Esse é um, um tipo de exemplo que eu sempre dou na minha palestra de serverless que eu dou. Né? Até porque o serverless. Você adotar uma arquitetura serverless, ela não é uma bala de prata. Não necessariamente você tem que adotar, agora que serverless é o buzzword do momento, vou ter que alterar tudo. Não. Errado. Pensamento totalmente errado. Não necessariamente, o Stack Overflow é um é um, para, um paradigma totalmente diferenciado ali, você usa um, um SQL ali na unha e, e tá, tá funcionando até hoje. É, mas, por exemplo, um exemplo que eu sempre dou nas minhas palestras é essa. Imagina o seguinte cenário, às vezes, eu, minha, a minha mãe, vamos supor que eu sou, eu sou a Jurema, é o nome da minha mãe, ela tá juntando dinheiro um ano inteiro para comprar aquela televisão no período de Black Friday. A gente sabe que o período de Black Friday é o período de maior demanda de, de usuários na internet para compras na internet. Aí você entra num e-commerce da vida desses que tem que são conhecidos, não vou citar nome, até para poder degrenhar a imagem. Aí você vai lá, guardou o dinheiro todo, trabalhou o ano inteiro, aí você vai lá, aí você sabe que as promoções sempre acontecem sempre depois da meia-noite. Aí você entra justamente ali meia-noite, aí você faz o cadastro, o cadastro legal, faz ali, põe o produto no carrinho, passa por toda aquela experiência do site, aí na hora de dar o checkout, dá um 500 ou cai a uhum. página. Você acha que um usuário desse vai voltar? Uma... Não vai voltar. Não vai voltar. É perda de dinheiro. Então, assim, é, é, tudo isso tem que ser analisado. Não vai voltar. Não vai voltar. Com certeza não vai voltar. Então, assim. No mínimo vai para o concorrente, né? No mínimo vai para o concorrente, no mínimo. Dependendo, vai nem, vai nem para o concorrente, vai para presencial. Então, assim, é esse tipo de cuidado que a gente precisa começar a pensar. Que eu sempre cito essas três palavras que são fundamentais, que todo, todo um projeto tem que ter: ele tem que ser seguro, resiliente e escalável. Se não tiver essas três palavrinhas. Não adianta. Eu acho que o Ramon é a melhor pessoa para dizer que essas três palavras elas são essenciais nos dias de hoje, senão o teu produto tende a, a falhar. Mas é basicamente isso que eu tenho a dizer a respeito de uso de frameworks, né? dependendo de cada escopo de projeto. Legal. O, o mais importante é que você colocou é que hoje nós temos um portfólio grande de opções, né? Diferente do passado. Sim. Eu, eu lembro quando eu comecei os meus primeiros códigos de JavaScript, eram muito difíceis as coisas, né? E hoje Sim. a gente tem um portfólio grande para a pessoa que desenvolve software escolher, né? E, e isso, aí, paralelamente, hoje... a, e para, aí e paralelamente a isso, tem o suporte, né? Que é o que você vai comentar hoje, que é justamente como é que eu faço a entrega né, desse desse objeto estático. Para quem está chegando agora na live, lembra de participar nos comentários. A gente tá, vai bater um... Está trocando algumas ideias aqui sobre alguns conceitos importantes para a gente entrar na discussão, tá? A Glaucia vai fazer algumas demonstrações também para vocês. Uhum. Mas o, o, o ponto importante é, dessa discussão e até para quem está aqui, acabou de se conectar, é a entrega uh, dos seus uh, objetos estáticos, né? Que hoje um, um front-end é um objeto estático, não é isso, Klaus? Isso, isso. Tanto que por mais que você tenha ali um, um, um bundle ali por dentro, quando você é, introduz ali, não vou dizer introduzir, mas quando você digita, isso é um pouco complexo para quem não entende na área de front ou na área de JavaScript. Mas, quando você digita um comando para gerar uma pasta build, por exemplo, para poder gerar aquele compilado, para poder justamente usar aquele compilado para fazer o deploy automatizado de algum provedor de serviço de nuvem, se você abrir sempre essas pastas, é, ela sempre vai ter ali um, sempre três arquivos: o um HTML, CSS e JavaScript. Então, no final, eles acabam se tornando é, produtos estáticos ou sites. É, Estáticos no final. Então, isso é bem importante de mencionar realmente, porque no final o produto, aquele framework todo, ele vira sempre um HTML, CSS e JavaScript no final. E a grande discussão é. que eu tenho com isso, viu, Glaucio? Posso falar para você há é longos hum. anos longos anos mesmo justamente isso. É, você gastar processamento é, de aplicação para entregar arquivo estático, né? A gente Isso. dava jeito entregando de outros caminhos, entregando através de outros serviços para não onerar. O... Porque, assim, você falou um exemplo muito interessante. Aquele hit de processamento que eu poderia gastar para processar esse pedido de compra, se eu gastar para processar um estático, eu deixo de vender. né? Isso é verdade. Não... Essa conta é simples, acho que todo mundo entende essa conta. E aí existe o outro, o outro passo. Será que eu tenho é, novas facilidades hoje tecnológicas que me permitem entregar? esse arquivo estático com uma melhor experiência. Então, acho que esse é o ponto também importante que eu olho, tá? Dentro dessa discussão. E eu acho que é uma discussão hoje que já popularizou, né? Está todo mundo buscando esse tipo de alternativa. E o legal, dentro desse contexto que você vai trazer, a gente ver como realmente isso se materializa na prática, na trincheira. Eu gosto da Glaucia porque ela, ela vai na trincheira. Legal? Eu gosto muito de fazer live code, por isso que eu gosto de mostrar a Renison ali. Bacana. É zone, zone. Eu coloquei tua, tua tela agora, Cláudia, é com você. Beleza, então vamos lá. Deixa eu só abrir aqui a parte. Então, algumas novamente. Perguntas, algumas é, perguntas que te... aparecerem, eu vou projetando para você, tá? Aí o Jean tá. lendo pra... e aí você tá. pode continuar à vontade. Tá. Qualquer coisa eu tô com o chat de vocês aqui aberto também, do Tranquilo. Lugar, na outra No outro monitor Foi aqui. Bola. Então, vamos lá, pessoal. Então, vamos falar um pouquinho a respeito desse novo serviço da, da micro, da, do Azure, que é o Static Web Apps, e como é que a gente pode estar integrando ele justamente com o GitHub Actions, tá? Então, novamente, me chamo Glaucia Lemos, sou Cloud pela Microsoft, quem quiser me seguir, é, eu tenho uma conta aí no Twitter, que eu sempre tá, estou sempre postando novidades a respeito da, da minha categoria, onde eu pertenço aqui dentro da Microsoft, mas às vezes também de outras linguagens também. Então, vamos lá. Então, vamos entender um pouquinho mais o que seria o Azure Static Web Apps. Então, vamos entender agora o que seria, primeiramente, o, o Azure Static Web Apps. Então, o, o Azure Static Web Apps, ele é um serviço que cria e, e realiza, deploy automaticamente de aplicações web com toda a stack completa, do Edge a partir de um determinado repositório do GitHub. Então, ele acaba sendo um pouco diferente dos outros serviços, como por exemplo, muitas pessoas vão dizer assim: Ah, mas qual é a diferença desse serviço para o Blob Storage ou para o App Service? A grande diferença é que ele é integrado inteiramente com, com o GitHub. Tá? É, então, você pode, diretamente do seu repositório, você pode criar ali uma esteira de DevOps simples, isso é uma coisa que eu também vou estar discutindo daqui a pouco com vocês, e está fazendo um deploy automático usando esse serviço. Então, com o Azure Static Web Apps, nós podemos usar o seu código ali no, no GitHub, enviar ali via GitHub, realizar CICD, -se ou seja, o famoso Continuous Integration, ou Continuous Development, nós podemos fazer o uso de APIs realizando deployments no backend com HTML, Functions de uma maneira muito simples e rápida na aplicação estática, porque esse é um ponto também muito importante, porque a gente eu, eu, a, a, as pessoas acabam vinculando para quem já já conhece o serviço, <coughs> perdão, acaba vinculando o serviço com front, somente com front, mas você pode fazer um deploy automatizado desse front caso esse front tiver uma integração com uma API no Azure Functions, você também pode fazer no back-end. Você pode fazer o deploy de uma maneira tranquila também. É, você pode estar tá, é, realizando requisições de rotas desde a sua aplicação estática até as APIs no back-end. Você pode incluir domínios customizados nas suas aplicações estáticas. Você pode implementar facilmente a, a, a autenticações para Facebook, Google, GitHub, Twitter, Azure Active Directory, por exemplo, Vamos supor que a sua aplicação estática precise ali de um, uma página de login, por exemplo, é, e você precise incluir se ela implementar ali uma autenticação usando alguma mídia social. Você pode também usar diretamente com esse serviço. E você também pode é, implementar domínios customizados em relação ao Edge Static Web Apps também. Lembrando que ele é um serviço que está na sua fase Preview. É, a gente está ainda fazendo. Embora ele foi lançado durante o build em maio, mas ele está na sua versão preview todavia. Então tem algumas coisas nele que ainda não vão estar disponíveis, mas que já está no roadmap de serem lançados nos meses à frente. Nos meses à frente. O Sim. Para responder a pergunta do Ademir, Sim. É, o Static Web Apps ele também se integra, integra com o Azure DevOps, né? Isso eu tenho que confirmar, mas eu ouvi dizer com o time de, de produtos que sim, que sim, tá. Fantana. Mas porque na verdade a integração dele é maior, ele é maior com o GitHub Actions. Isso é uma coisa que eu tenho que deixar bem claro, né? É, ele, o GitHub Actions, na forma como vocês vão ver aqui a esteira que ele cria, ele não deve ser usado em projetos de larga escala. Teve uma live que o, o que o ai, esqueci o, o nome do MVP de IoT o Jorge Maia fez com, com o Thiago Custódio e eu estava trabalhando ouvindo a live deles, e eles falaram e, e, e comentaram sobre isso. E eu concordo com eles, né? Então, assim, tipo, para projetos de larga escala, vamos supor um projeto de um banco, por exemplo, eu não recomendaria usar o GitHub Actions. Usa o Azure DevOps porque é mais robusto. Você pode criar uma esteira ali, você pode criar um Time Chrome ali para poder é, criar toda uma estrutura de, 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 de times ali dentro. Usar o Azure Boards integrado ao Azure DevOps. Então, assim, eu recomendaria tipo, porque o, o Static Web Apps, acho que eu posso abrir aqui para vocês, ele veio para poder concorrer com o Netlify. Não sei se vocês já ouviram falar o Heroku, então ele veio mais para concorrer com esses dois produtos. Então, geralmente vão ser tipo é, projetos de média a baixa escala, não de alta complexidade. Então, eu não vejo necessidade de você adotar. Não sei, pode adotar. Eu posso depois estar passando algum Algum documento, acho que não tem documento todavia de, de, de como integrar o SWA com o Edge DevOps, mas eu ouvi alguém levantando isso no meu time, e alguém respondeu que sim, mas eu posso estar tá confirmando amanhã, porque agora já está fechado, né? O time lá de produtos, e eu posso, depois, a pessoa que perguntou, eu posso estar tá mandando uma resposta via Direct é, Message, via Twitter para poder. É como integrar o SWA com o Edge DevOps, mas eu não vejo a necessidade, novamente, eu não vejo necessidade de você adotar o Edge DevOps num produto de média a baixo, de baixa complexidade, como o Static Web Apps. Porque vocês vão ver, ele é mais para fins de. É, tipo aplicações estáticas, um front ali que vai subir, faz uma pequena consumo um, faz uma pequena requisição ali com o back-end com, com, com o Angon Functions, coisa boba ali pronto. Agora, larga escala, eu já recomendo o Azure DevOps. Tem eu outra tenho. pergunta? Tem. Só um momento. Posso publicar uma app feita no Blaze no Static Web Apps? Sim. Inclusive, eu vou estar passando no final dessa palestra um evento que vai acontecer depois da manhã, chamado Create é, Front-End. Que ele vai ser todo baseado nesse novo serviço da Microsoft que é o Static Web Apps, e vai ter alguns exemplos aí usando com Blazor. Tem, tem como usar com Blazor, sim, e depois eu vou passar o link para vocês se inscreverem para participar do do, do, do do evento que vai ser online. Vai começar meio dia e 30, se não me engano, inclusive. É, vai ter um workshop desse serviço é, online, ao vivo, com Burke Holland e John Papa de graça. Pela, pela internet. É o é, é o, o público-alvo desse evento é front, Glaucia? É. Praticamente é, são os front-enders que eles chamam, né? Então, o público-alvo ali são os front enders mesmo. E desenvolvedores de JavaScript, no caso, mais para o lado front. Mas quem for back, porque assim. Quem é back em JavaScript, ele acaba tendo que mexer com front. Então, acaba sendo para desenvolvedor JavaScript, especificamente. Ele é um evento específico para o público de JavaScript. Tá? Então, vamos agora entender um pouquinho mais como ocorre esse fluxo de trabalho no Static Web Apps integrado aí com o GitHub Actions. Então, o fluxo de trabalho do, do, web, do, do Static Web Apps, para o fluxo de trabalho ali, ele acaba facilitando ali o usuário, né? Então as aplicações elas são criadas e implantadas com base nas interações ali do GitHub. Então quando você cria, por exemplo, um recurso num serviço do do SWA, o que é que vai acontecer? Vai acontecer ali por debaixo dos panos? O Eja ele vai configurar um fluxo de trabalho através do GitHub Actions, um repositório por dentro ali do código-fonte da sua aplicação, vai monitorar ali um branch, a sua escolha, que no caso vocês vão ver na demo que vocês podem escolher qual é a branch que vocês vão querer fazer o deploy daquela aplicação, e depois ele vai começar ali a fazer a implantação automática da sua aplicação da API, caso tenha um lado ali do back-end, no Azure, tá? Então, normalmente, por exemplo, as aplicações web... Elas são criadas usando bibliotecas de estrutura, como por exemplo o Angular, o Vue, o React ou até mesmo o Svelte. Também tem sites que a gente chama de gemstacks, como por exemplo o Gatsby ou Nuxt, Next, ou o próprio Jekyll, o por exemplo, o Jekyll. Você pode estar fazendo o deploy desse serviço usando o Jekyll também, que é Ruby. Então. Ele cria esse mesmo fluxo. Inclusive, vocês vão ver na demo que ele gera um arquivo em e-mail de processos, de fluxos de trabalho do GitHub Actions para poder justamente fazer ali aquele deploy automático desse serviço, tá? É, o preço é gratuito. Eu já vou chegar lá. Então vamos lá. Vamos aos principais recursos do Edge Static Web Apps. Nós temos vários. Nós temos aí desde hospedagem gratuita na web, tá? É, inclusive, a gente está desde semana passada realizando reuniões é, internas com o time de produtos desse serviço e a gente está tentando estruturar um, um, um preço que seja competitivo ao mercado, principalmente competitivo ali com o Netlify, mas você pode fazer até 10 hospedagens gratuitas por servidor de graça, totalmente de graça. Você pode fazer integração com APIs. É, mas tem que ser APIs via relacionada ao Azure Functions. Você Tem ali a integração com o GitHub, então que o repositório altera ali as, as compilações, as implantações de gatilho, distribuição global, certificado SSL gratuitos, domínios personalizados. Isso é uma coisa que ainda está na parte preview, ainda não está tão disponível ainda. É, modelo de segurança contínua, integração com provedores de autenticação, como já mencionei que você pode estar incluindo serviços de mídias sociais, como usando o AD do Azure, é, personalização de função de autorização, regras de roteamento para back-end, criações de versões de staging também, que no momento da demo vocês vão ver que dá para criar é, versões de staging é, usando esse serviço dentro do Azure. Mas aí, Gláucia, quais são as bibliotecas e os frameworks que eu posso estar publicando no Static Web Apps? Então, são os principalmente, né, os principais aí, desde o Angular, o React, o Svelte, o Vue, mas também não fica limitado aos outros os site generators que a gente chama, como por exemplo aqueles, aqueles sites que usam é, MD, por exemplo, né, como o VuePress, o Gatsby, é, sei lá, o Nuxt, o Next. E tantos outros que tem no mercado. Tem vários, se não me engano. Tem mais de 30, eu acho. Tem o Backpony, o Amber. Deve é, ter mais de 100. é <laughs> por aí. Enfim, todos esses sites Generators, inclusive o Jekyll também, vocês podem estar usando para hospedar de graça algum site é, Generator que vocês têm agora. Podem, em vez de usar o Heroku, agora podem usar, em vez de usar o Heroku agora você pode usar, tem o um recurso de usar agora, o Static Web Apps. Mas vamos, vamos falar um pouquinho rapidinho aqui agora a respeito do GitHub Actions, tá? Que assim, a gente sabe que tem esse serviço habilitado já há meses ou acho que já tem há meses já lá no repos, nossos repositórios do GitHub e a gente não tem aquela curiosidade de usar, de começar a introduzir eles nos nossos projetos, tá? Então vamos falar aqui um pouquinho a respeito do GitHub Actions. Então, o, GitHub, o que seria o GitHub Actions? Ele, justamente ali, é um fluxo de trabalho que ajuda a automatizar os seus fluxos de trabalho e desenvolvimento de software no mesmo local em que você armazena o código, nesse caso é dentro do GitHub, e você pode ajudar a colaborar em solicitações e problemas de recebimento. Então, por exemplo, é, com o GitHub Actions, você pode também é, criar recursos de, é, complementares de integração contínua, como por exemplo usar ali o continuous integration ou continuous development, e ali no momento ali no, no momento que você faz o deploy automatizado, é que falar falar é fácil, mas é, aliás falar é fácil, mas é difícil de, de entender o que acontece. Ele acaba criando ali aquela estrutura que vocês viram na arquitetura ali do, do fluxograma, e no momento que você envia um push ele ali por debaixo dos panos, junto com o Azure, ele já me cria ali uma esteira ali automatizada para a gente, definindo os fluxos que tem que ser executados dentro desse arquivo EML. Tá? Mas esse arquivo, como vocês sabem, ele pode ser. É, ele é totalmente editável, então você pode colocar não só os fluxos de simples ou básicos, você pode incluir fluxos de. Tipo, de que hora em que hora você pode estar executando o deploy daquela aplicação? Enfim, tem várias coisas que você pode fazer. Inclusive, tem uma documentação muito grande. Infelizmente, ela está em, em, é, em inglês. Mas eu recomendo vocês darem uma olhadinha depois. Ah, mas o, o fator importante do GitHub Actions é que ele te colabora, te ajuda, te vai te auxiliar a criar, por exemplo, um fluxo, um fluxo de trabalho de um projeto estático básico, criando ali uma esteira usando ali o Continuous Integration que o Continuous Development de uma maneira muito mais simples e muito mais dinâmica. Então, novamente aqui nós temos como funciona a, esse fluxograma do GitHub Actions com o SWA. Então, a gente pode ver de uma forma um pouco mais simplista do que na, na outra imagem. Então, imagina o seguinte cenário. Nós temos ali, por exemplo, um repositório onde eu tenho o meu lado do front, que é onde contém a pasta do, do estática e o lado do end onde eu tenho minha API. Então, no momento que ele cria um push ou um PR, ele ativa uma ação, um novo fluxo de trabalho. Então, ali ele se conecta automaticamente com o meu serviço dentro do Azure, que é o Static Web Apps, onde ele vai pegar todo aquele arquivo que está dentro do meu código fonte dentro do GitHub, que no caso ele foi, é... ele foi... tá dentro porque é complicado explicar, mas dentro do YAML ele vai ter os comandos de execução da pastinha build, porque vocês vão entender na demo que na verdade vocês não vão precisar executar esse comando antes, ele já vai executar para você automaticamente. Então o Edge ele vai identificar essa pasta, vai identificar também a pasta da API, porque a gente vai definir, a gente define isso lá no portal Edge e, e automaticamente ele já faz o deploy automatizado desse serviço, desse, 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 dessa página estática direto para o Azure. Mas, Mas a, sim. A, a, compilação, a, a compilação do JavaScript ele acontece no GitHub ou no Azure? Ele, aconte é? ele acontece lá dentro do Azure. Porque eu, eu, eu desenvolvi mais ou menos em Type, TypeScript, né? Alguns, alguns frameworks desses. O, o front. Isso. Tem, tem alguns. tem alguns é, Depende, porque quando você gera o, o, o a pasta principal que vai para a nuvem, ele vai sempre gerar aqueles três arquivos: o HTML, CSS e JavaScript. Por mais que você use o TypeScript, o TypeScript ele, ele não é reconhecido na web. Ele é, um, é simplesmente um transpilador do JavaScript. Então, no final, ele vai se tornar um JavaScript. Então, no final. Por mais a que use TypeScript a... ou, outro, ou outro framework, no final ele vai sempre, sempre vai gerar uma pasta DIST ou build. É porque para cada framework é um nome diferente. Eu daqui a pouco já vou falar sobre isso também. Sem problema. Cláudia, hum. me perdoa ah, se interromper. sim interromper. É, a, a ideia é que a, a, essa transpilação ela vai acontecer dentro do, do contexto do GitHub, correto? E aí e, o output e... vai ser jogado lá para o Static Web Apps. Isso porque dentro do serviço, não sei se eu consigo mostrar aqui para vocês. Deixa eu mostrar que é na meu... página. Parte... você quiser avançando, na... fica Deixa eu mostrar tranquilo. aqui na... aqui. Não sei se estão vendo a página da documentação. Sim, sim. Então, aqui por exemplo, é o Angular, por exemplo, quando você para você gerar aquela pasta que vai direto para a nuvem, né? Que ele gera uma pastinha pequenininha ali, que é o, o compilado do, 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 do front-end todo dentro daquela pastinha. Então, por exemplo, para o Angular é o dist/slash o nome da aplicação. A do Vue, por exemplo, é dist. A do React, se não me engano, é build. Então, dentro ele vai dentro dessa pasta. Ele vai encontrar os três arquivos lá, que é o HTML, CSS e o JavaScript. E ele vai justamente executar. Um comando de NPM Run dentro do email, que é gerado dentro do GitHub Actions. É um negócio então, a, muito de louco. A, a minha hum. dúvida é se esse processo da transpilação que você está executando com o NPM, se ele acontece é, de, se ele é uma feature do SWA ou se ele vai acontecer dentro do GitHub Actions e o SWA vai receber já os arquivos estáticos. Ele acontece no GitHub Actions, tanto que isso é importante mencionar. No momento que a gente envia esse serviço para o Azure, mas ele não acaba o, o fluxo de trabalho dele do GitHub, por exemplo, se o fluxo de trabalho quebrou, ele não vai disponibilizar o site. Ele mantém a versão anterior lá. No ele caso, mantém a sim. versão anterior. Enquanto você não acertar, é. por exemplo, por exemplo, passou tudo, deu deu build success, por exemplo, deu tudo verdinho. Aí sim, você consegue abrir o link que ele gera, um link qualquer que depois eu vou explicar também por que ele gera um link bem estranho. E disponibiliza. Mas vamos supor que esse email, ele quebra. Sei lá, você escreveu lá um comando no mail que não deu certo. Ele não vai gerar. Ele não, ele não vai nem abrir a página. E vai manter o stage que estava funcionando anteriormente. Bacana. Legal. Deixa eu aproveitar aí a, a janela, de, janela de perguntas, né? Sim. É, porque depois é. já, já é, é a demo. <laughs> eu estou imaginando o cenário. Eu tenho stages de, de publicação, por exemplo, assim. Eu, eu gerei uma, uma compilação. Eu, eu tenho um, uma publicação preview antes de ir da produção, ele já cai direto à produção. Você pode selecionar isso, isso, isso vai ficar bastante visível quando eu criar o meu recurso lá dentro do Azure. Tá? Inclusive, eu posso criar esse recurso, o SWA, é, de duas formas. Eu posso, eu posso criar ele via usando a extensão do VS Code e usando o portal Azure, mas eu vou mostrar no portal Azure porque tem algumas coisas no, na extensão que eu não consigo visualizar o que eu estou comentando aqui para vocês. Acho que vai ser melhor mostrar no portal. Lá no, no portal vocês vão ver que vocês podem escolher qual é a branch que vocês querem subir. Vocês podem determinar e taguear qual é a, qual é a branch a branch em que vocês querem subir e fazer o deploy automatizado desse serviço. Eu consigo, voltar uma, eu consigo voltar uma versão? Ele tem alguma, alguma coisa sobre isso? Aí tu me pegou, Romão. Eu não sei te responder essa pergunta. Não, de boa, tranquilo. Então vamos lá. É, as pessoas estão perguntando o preço. Não, não, é grátis. Entendeu? É, ele é grátis usando até 200 megabytes de. 200 MB de tamanho. Acima disso vai ter um preço. Mas a está discutindo ainda o preço. Você Deixa tem alguma informação sobre o, o, como é feito o delivery desse arquivo estático? É, eu tenho uma CDN na frente, eu pago por, pela CDN. Você está dizendo qual, o, por debaixo dos panos, o que, que roda nele? Não, a entrega, né? Porque eu vou ter que depositar esse arquivo estático em algum lugar, né? Não sei se fica no storage, não sei onde é que fica. E aí depois eu preciso, para melhorar ainda a experiência, ter uma CDN na ponta. Esquece, tem... Esquece o storage, ele usa o CDN mesmo. Estava direto ah, no CDN. É isso. Inclusive, eu não sei se você sabia disso, Ramon. A caixa de Pandora do Azure, sabe qual é? Não. É o Cosmos DB. Por isso que ele não é, ah. por isso que ele não é open source, sabia? Você sabia disso? Eu sei que o investimento foi grande, né? Não, porque assim, é, 90% dos serviços da, da Microsoft, do Azure, ele usa o, o, o Azure Cosmos DB. Por isso que ele não pode nunca jamais ser open source, porque, tipo, o Blob Storage, esse serviço por debaixo da arquitetura, que a gente teve uma, uma palestra interna antes de fazer o, o lançamento do produto, explicando a arquitetura de como foi desenvolvido esse, esse produto. Então, ele usa o Azure, é, o Web Service, usa o, Azure, o Azure Cosmos DB. O Azure Functions usa o Azure Cosmos DB. Então, assim, 90% dos serviços aqui da Microsoft. Porque isso foi uma coisa que eu levantei. Por que o, o Cosmos DB não é aberto? É porque ele é o, ele é o cara ali, principal do, da, da arquitetura principal ali, o núcleo, ele é o núcleo do Azure, entendeu? É por causa da distribuição que o Cosmos DB é, faz, né? De uma maneira muito mais dinâmica, né? Que ele consegue fazer. Geograficamente, deixa fazer... o hoje, hoje é, é melhor geogra... isso deixa eu só abrir aqui a, a outra tela aqui a principal que eu vou começar a compartilhar aqui essa aqui depois que a gente entra aqui a gente começa a entender as coisas o porquê das coisas né vocês estão vendo uma tela toda roxa agora né é, tá um universo, deixa eu colocar ela aqui. Tá, ótimo. Aqui. Então vamos lá. Então aqui, ó, para quem quiser, eu vou estar tá disponibilizando ah. o link desse repositório aqui. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Se você aqui. tiver algum link, Glaucia? você eu, eu, eu coloco depois no Telegram com o pessoal também, tá? Ah, eu vou, me passar depois. Aqui, eu vou passar aqui no chat também. Então aqui a gente tem um to list, um, um to list normalzão, em view, tá? Onde nós temos, inclusive, deixa eu só apagar essa pasta aqui, vocês vão entender daqui a pouco por quê. Então, aqui eu tenho um tudo para Peraí, será que eu apaguei o que não devia? <laughs> peraí. Eu acho que eu não devia ter apagado isso aqui, peraí. Deixa eu ver, só confirmar aqui. Porque isso aqui vai ser importante para vocês entenderem como é que funciona. É, não, não, não posso tá isso aqui, tá? isso aqui faz parte do projeto. Então vamos lá. Então aqui eu tenho, por exemplo, um todo list. Que se eu executar localmente. Deixa eu só executar ele localmente aqui. que já faz um tempinho que eu não executo esse. Deixa eu ver se ele tem um node um modules aqui. Deixa eu abrir aqui o package.json. Deixa eu só mostrar o package.json aqui para vocês entenderem. Cada framework, ele. Gera uma pasta de um compilado do, dos arquivos do, do front, certo? Por exemplo, como eu mostrei aqui para vocês na documentação, inclusive posso compartilhar para vocês. Por exemplo, no Angular, se eu digitar npm run build, ele vai me gerar essa pastinha dist, é, que é justamente o que contém dentro dessa pasta que eu vou fazer o deploy da, da minha aplicação front. É, no local de JS, não sei se alguém usa, é o dist, React é o build e no Vue.js é a pastinha dist. Então, notem que aqui nessa aplicação eu não tenho aqui a pastinha dist, certo? Ótimo. Mas eu tenho aqui dentro do meu package.json é esse esse comando, só que ele não usa esse arquivo pack de ponto js, porque por debaixo dos panos da arquitetura deste projeto do, do desse serviço do edge static web apps, ele já consegue discernir aonde que eu tenho que, ir vocês vão entender a, como que acontece tudo isso. Então vamos lá. Então deixa eu só executar aqui, acho que tem que executar esse comando aqui, npm run serve, deixa eu só Deixa eu só executar localmente para vocês verem o que, que é o projeto. Deixa eu só ver se tem alguém me chamando aqui. Daqui a pouco. Opa. Ah, tá. Eu não posso estar com o meu pack de, de ISO aberto aqui. Deixa eu só voltar aqui. Deixa eu dar um ls aqui. Ah, porque eu tô fora da pasta principal. Agora sim. Npm run serve. Para só para mostrar para vocês que primeiramente ele vai executar localmente esse, esse projeto. Se a minha máquina ajudar um pouquinho. Se não me engano, ele abre na porta 8080, exatamente. O local roxo 8080, então eu vou abrir aqui. Deixa eu abrir aqui, opa. Vou pegar esse cara aqui que já tá aberto. Local host. No 8080. Agora sim. Então ele tá executando localmente. É um todo list. Tá? Eu posso botar como concluído, posso adicionar uma nova task aqui, por exemplo. Teste A. A posso alterar. Tem toda uma estruturazinha aqui. Posso deletar também as tasks. Enfim. Está executando localmente. Não estou não usando o, o back-end aqui. Ele é puramente. Tanto que se eu dar um, Por exemplo, vou deletar todas essas tasks aqui. Ele já tem um uma base de dados fake usando o JSON aqui por trás. Tanto que se eu for deletar tudo isso aqui e dar um reload nessa página, vai aparecer justamente as tasks true que tem que aparecer que eu delimitei aqui, tá? Então beleza, isso é só para mostrar uma aplicação front aqui do Vue executando localmente. Beleza. Qual é o grande diferencial desse serviço, né? Ah, eu quero fazer agora, eu quero mostrar para o mundo que eu tenho essa aplicação tudo list e eu quero disponibilizar online. Provavelmente você iria procurar o Heroku, o Netlify e teria que fazer isso aqui ó. NPM Run Build, porque você teria que gerar um build dessa aplicação para poder fazer o deploy dessa aplicação lá nesses dois serviços, que no caso é o Heroku, o Netlify ou whatever. O que, que ele vai fazer? Esse comando aqui, automaticamente, ele vai me gerar uma pastinha dist aqui dentro com compilado de todo de todos esses arquivos aqui desse projeto. Daqui a pouco ele já vai me gerar, daqui a pouco uma pastinha dist. Já gerou. Se eu vier aqui, ó. Tá vendo? Então ele me gerou aqui três arquivos. Ele me cria uma pasta CSS JS. Então, que se eu abrir aqui, ele vai criar vários, é, vários arquivos CSS e JS do compilado desse projeto e um index.html. Né? Então, o que, que eu faria? Caso usasse o Netlify ou o Heroku, teria que determinar. Executar esse comando antes, para depois fazer o deploy desse, desse meu site, nesses dois serviços. A grande diferença aqui. É que eu não preciso executar esse comando. Então, eu vou deletar ele. Eu vou fazer o seguinte: vamos abrir aqui o portal Azure. Eu acho que eu vou ter que habilitar a máscara aqui para vocês não verem a subscription. Então, está habilitada. Beleza. Uhum. Então eu vou clicar aqui ó, em Create a Resource. Aqui vai aparecer para mim porque eu já, já testei em outras demos. Você escreve aqui Static Web App Preview. Vocês podem notar que o serviço ainda está na sua versão preview. Então vão ter coisas que ainda não estão funcionando. Vamos clicar aqui em Create. Beleza. Antes da gente começar a preencher essa tela aqui, eu vou clicar aqui, ó. E olha que que o que ele vai, fazer. Ah, um outro ponto importante: vocês, é, para fazer simular essa demo, obrigatoriamente o seu projeto precisa estar hospedado no Azure, tá? Ou no GitHub. Senão vocês não conseguem, né? integrar esse serviço com, com com GitHub Actions. Então, olha, olha só o que ele me gerou aqui. Ele me gera um botão, como vocês podem ver aqui, que é um botão de Sign with GitHub. Então, eu vou clicar nele aqui daqui a pouco. Mas antes, eu vou criar aqui um grupo de recursos. Vou escrever aqui Webinar Ramon Resource Group. Vou... Escrever o nome desse meu recurso. Nesse caso, vou botar um nome qualquer aqui. Webinar. Site. View. Tudo. List. A region só está disponível nessas regiões. Então, Central US, East US 2, eh, East Asia, West Europe, West US 2. Eu acredito que, como está na sua versão Preview... Ele só está disponibilizado nesses locais. Mas, acredito que quando ele sair do preview, ele deve disponibilizar em outros servidores. Inclusive, até porque, como está em período de pandemia, tem alguns serviços específicos aqui dentro da Microsoft que estão totalmente alocados para alguns, alguns servidores que não estão usando, usando agora, no momento, esse serviço. Por exemplo, o Teams, o SharePoint, estão alocando um servidor lá que a gente não pode nem usar mais, por enquanto, por causa do. do, do... Dos dashboards gerados pelo, pelo pessoal do, do governo, aquela universidade do, do John Hopkins também, que está usando o, o Power BI. Então, a, a demanda está muito alta. Então, pode acontecer é, de algumas áreas não conseguir. Mas esses aqui a é, gente disponibilizaram porque são as áreas que não estão tá tendo problema no momento. Então, aqui eu vou escolher o Central US. Note, note que o SKO aqui já está como free. É, ou seja, o serviço é gratuito. E aqui vamos apertar esse botão aqui de sign with GitHub. Ele vai me direcionar para uma página, uma janelinha aqui do GitHub aqui. Já, já identificou, porque eu já tinha feito, mas ele vai vai pedir para fazer um alô, é, um aceite, né? Para conectar com a sua página do GitHub. E automaticamente de volta aqui com, com as informações da sua conta do GitHub. Vocês podem vir aqui, já puxou ou A minha conta do GitHub, que é essa aqui, ó, Glaucio 86. E aqui eu vou definir é, aonde está essa minha aplicação. Porque como eu estou em várias organizações, então ele lista todas as organizações. No meu caso, está aqui dentro de Glaucia 86. E o que, que ele vai fazer? No ato que vier, quando listar a organização, ele vai listar todos os repositórios contidos dentro. Do meu, do, meu GitHub, do meu github. Então no ato que eu digito aqui, que eu acho que lá tá vuejs tudo já encontrou. Espera aí. Tá aqui, esse aqui. E aqui, ó, o Ramon aquela pergunta que tu me perguntou, é porque esse projeto, ele é uma demo, né? Então ele só vai ter um, por exemplo, aqui, ó, só voltar aqui no código, é que aqui ele só vai ter a master, mas no mundo real a gente sabe que a gente dificilmente vai fazer um commit na master, a gente sempre vai fazer em stages abaixo, no caso, né, não no, na, na principal. Então, você pode definir, por exemplo, qual é a branch que tu quer fazer esse deploy, por exemplo. Não, não necessariamente na direto na master, mas para fins de demo eu vou fazer aqui na master. Beleza. Vou vir aqui em next build, esse botãozinho aqui. Isso aqui é um botão bastante importante, porque é ele que vai definir toda a estrutura do do meu projeto. Aqui no app location, vocês podem ver aqui na descrição, que ele já explica o que, que é esse app location. Então, ele vai falando assim, ó, o location da su, da, da, do código da sua aplicação. Por exemplo, ele representa a raiz da sua aplicação. Né? Enquanto a app representa o diretório chamado app. Então, por exemplo, no view, como a gente viu aqui na documentação, a pasta que vai gerar aquele compilado para a gente... É justamente o DIST, não é? Que a gente viu lá que a gente teve que executar e tal, mas eu deletei porque não vai ser necessário, porque o próprio Azure ele vai identificar que ele vai ter que ir nessa pasta e ele vai me gerar um comando do NPM Run Build por debaixo dos pãos dentro do ML para poder gerar aquele fluxo de trabalho. Então aqui eu vou definir que vai ser a DIST. Não, perdão, vai ser, vai ser esse cara aqui. Ah, não, peraí. Deixa eu só vir aqui. Aqui, ó, por exemplo. Aqui tá o nome da minha aplicação, TodoList. Eu tenho que entrar nessa pasta aqui, TodoList. Então, tem que botar. É porque eu tô acostumada a botar tudo separadinho. Então, aqui tem, tem, tem que colocar assim, ó, TodoList. Aqui é para caso de usar um back-end, mas no meu caso, não vou usar um back-end. Então, posso deixar em branco, Tá? E aqui é o meu, meu app é a artifact location, que é justamente onde é, vai fazer todo o build do, out, do output do meu build. Aí aqui sim eu tenho que botar, definir qual é a pasta do, do artefato que ele vai me gerar. Que nesse caso, no view, é a pastinha dist. Novamente. Para cada framework é uma pasta diferente. Por exemplo, para o React é build, para o Angular é dist slash nome da aplicação. Se fosse no HTML... O HTML é só um slash mesmo, sem definir nada. Porque ele não gera um bundle. É o próprio HTML, CSS e JavaScript ali mesmo. Mas esses frameworks eles sempre geram essa, essa, esses, esse, essas pastas de artefato para poder <laughs> de fato, né? Então, resumindo. Pode falar, irmão. O divertido, Glaucio, é que cada um tem um padrão, né? Cada, é, não, não, é, não tem padrão. <laughs> esse é o problema. Aí... Então, é uma vamos, corda, vamos, cada um puxando para um lado. Pois né? é, cara. Então, por isso que você <laughs> tem que. Você tem que entender a tua aplicação. Entendeu? Por isso que é importante a pessoa sempre vir aqui no package.json e, tipo, entender o, qual é o, o, a pasta de artefato que ele vai gerar. Eu sei porque eu já trabalho com o View já há dois, há dois ou três anos. Eu sei que é DIST. Né? Então, resumindo, o que, que ele vai fazer? No ato que eu clicar aqui em, em Review e Create. <coughs> Ele vai entrar aqui nessa pastinha tudo list, aqui, ó, ele vai entrar aqui e vai me gerar, né, o a pastinha disse ali por debaixo dos panos para poder criar meu deploy automatizado ali. Agora eu vou, se eu quiser também botar algumas tags também, enfim, sinalizar algumas coisinhas, coisa que os outros recursos do do Azure já faz. Então eu vou clicar aqui em review e create. O serviço vai gerar muito rápido, porque, como ele é novo, ele não está usando os servidores que estão sendo mais usados. Então, acaba sendo mais rápido. Agora, eu vou clicar aqui em Create de novo. Está inicializando o deploy. Lembrando que eu posso fazer esse mesmo passo usando a extensão do, do Azure Static Web Apps dentro do VS Code. Mas eu fiz questão de mostrar aqui no Azure. Para mostrar algumas opções adicionais que o recurso te dispõe. Não que na, na extensão não tenha, mas é visi visivelmente melhor no portal. Vou clicar aqui em Go to Resource. Note que ele já entra aqui na tela normal aqui do, do, do Static Web Apps e vou clicar aqui ó para ver o deploy do Actions. E a gente já pode vir aqui, ó. E ele já tá fazendo Tá vendo? Ele já tá executando o workflow aqui. E outro ponto importante. No final aqui, ele vai me gerar, já gerou aqui, ó. Ele já me gerou aqui uma pastinha .github/workflows e dentro dele, ele me gera esse arquivo YAML aqui, ó. Que já mostra todo o fluxo de trabalho, né? Esperar para ver, porque eu não consigo clicar no link enquanto não terminar a esteira ali. Note, ó, tá vendo? Porque ainda está executando. E note que ele executa todos os comandos ali por debaixo dos panos. Ele está executando o NPM install. Isso aqui é, é coisa de atualização de pacote do, do de algum. De algum pacote do Vue. Parece que vai ser compilado com sucesso. Para quem não está acostumado, né, Glaucia? Esse processo de compilação está acontecendo aonde? Está acontecendo dentro do GitHub. Legal. Só que deu um, um errinho aqui, hein? Deixa eu ver aqui. Não está não foi, deixa eu ver por quê. Tanto que ó, enquanto não não passar, ele não, ele não disponibiliza pra gente. Isso é importante mencionar. Deixa eu ver o que aconteceu aqui. Ele não tá achando a pasta de não? Deixa eu ver aqui de novo. Fazer live demo é isso aí. Ao vivo, aqui é ao vivo. É, aqui é ao vivo, não tem enrolação não. Deixa eu só ver de novo aqui. Tá vendo? Ó, por debaixo dos panos ele executou o, o comando do npm run build. Tanto que eu não, eu não preciso executar ele antes, né? Engraçado. Deixa eu ver aqui. Talvez eu tenha. Ele não está achando esse dist. É. Será? É isso mesmo. Ele não está encontrando a pasta dist. É lá no Azure, não? Na, na configuração? É, deve ser. Deixa eu voltar lá. Esse é o problema. Deixa eu ver aqui. Configuration. Deixa eu ver aqui. Environment. Aqui também, ó, Aqui na parte de configuration posso botar o tipo de environment. Se é production, enfim. Deixa eu ver aqui. Não, deixa eu ver aqui. O um review. Eu Acho que eu vou ter que deletar esse serviço e fazer de novo. Não é possível. Deixa eu ver aqui. Enquanto isso, se tiver alguma pergunta, pode fazer. Se alguém tiver alguma pergunta, não tem problema não. Enquanto isso, eu vou vendo o que está acontecendo aqui. Você consegue editar o arquivo do Workflow? Eu acho que ele deve colocar o um parâmetro nele, não? É, deixa eu fazer um, um, um Git pull. Ele vai baixar isso direto para o meu. Pronto. Ele vai vir para cá. Eu consigo editar ele aqui direto no. Será que eu não tenho que colocar isso aqui? Tem uma mania de botar pastinha e dá esse problema, mas deixa eu só confirmar se é dist, mas ele gera um dist ouviu? viu? Deixa eu só confirmar aqui. É um dist. Deixa eu confirmar aqui de novo. Eu vou tirar aquele slash Não, mas. Tá, vamos tirar o slash e fazer um. Fazer um commit simples mesmo. Ele vai entrar num outro workflow aqui. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu já tenho de outros que eu fiz no passado, desse, dessa mesma demo aqui. Qualquer coisa eu dou uma olhadinha. Pera aí. Vamos ver aqui. Ele vai executar de novo o workflow? Deixa eu voltar aqui. Já tá. Deixa eu só voltar aqui. não, eu tenho uma outra demo para mostrar. Acho que já deu erro, já, eu acho. Deixa eu ver aqui. Ah, não, Tá executando ainda. Não deu erro. Deixa eu ver aqui. É, é alguma coisa em relação ao diretório? É coisa besta. Deixa eu ver aqui. Ah, eu acho que deixa eu só ver nos commits anteriores. Eu acho que eu não preciso colocar esse slash do lado do dist. Eu tô achando estranho porque na documentação fala que precisa. Não. Bom, vamos fazer assim então. Vamos de novo aqui: Git status. Operação commit m. Então, alteração no arquivo. Ponto .iml. Meet push vamos criar uma nova esteira aqui novamente vamos ver aqui já foi nossa, aqui é de oito minutos atrás, vai vir outro aqui aqui vamos acompanhar aqui coisa besta, é coisa de de, de pasta aqui, deixa eu só confirmar os outros. Como se não der, a gente faz a outra demo aqui. É importante o processo, né? O processo ficou claro. Não é? é você... Ficou claro. Exato. É porque eu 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 tenho mania. É porque acontece. O view ele você para estruturar o projeto você tem que fazer na unha. Ele não gera aquele aquele boilerplate que o Angular gera. Então você tem que estar tá dividindo as pastas. Então eu tenho mania de dividir as pastas para poder não ficar tão bagunçado o projeto. Mas deixa eu dar uma olhada aqui rapidinho, deixa eu só vir aqui os commits, isso. Hoje é dia 27. Vou ver aqui. Tem um arquivo de workflow que deu certo aqui. Às vezes eu mexi alguma coisa que não devia. É isso mesmo. Eu não tenho que botar o slash no dist. E o todo? No tudo to tem. Tem que tem que deixar. Então tem que ser assim, pessoal. Deixa eu só mostrar para vocês aqui. Tem que ser assim, ó. O slash tudo que é o nome da aplicação e o dist. Se não parece que ele acho que ele vai, ele vai encadeando alguma coisa aqui. Agora foi, ó. Passou. em hey, Glaucia? Você demonstrou para que as uhum. pessoas pudessem ver, né? O... <laughs> Na é. prática, como <laughs> é. Então... Não, e eu, eu fui tentar não seguir a documentação e a documentação fala justamente, ó, de não botar a dist, tá vendo? Não botar slash dist, né? Botar justamente o nome da pasta dist. Mas, ó, aqui, ó, vocês puderam ver, ó, rodou, tá vendo? Deu como o succeed, né? E agora, se a gente vier aqui, ó, e dar um reload... A gente já pode ver a nossa aplicação online. Inclusive, vou jogar aqui. Joga você. o link. Joga o link para mim que eu vou compartilhar para o ah, pessoal. Tá. Beleza, deixa eu passar aqui. Já que é ao vivo, né? Vamos é... pedir o pessoal também. Agora, olha, olha uma coisa aqui bastante interessante. Isso foi até uma pergunta que eu levantei para o pessoal do time de produtos quando a gente estava testando esse serviço. E isso me incomodou um pouco, porque às vezes as pessoas já vão falar assim: poxa, mas lá na concorrência, lá no Netlify. Né? Por exemplo, eu tenho. Inclusive, não devia nem estar mostrando isso aqui, mas eu vou mostrar para vocês. Por exemplo, eu tenho o meu site é, pessoal, meu currículo, no caso, né? É, é hospedado no Netlify. Né? Inclusive, eu posso fazer alteração do nome e deixar tipo Netlify.app, né? Mas, é, por, aí você, talvez esteja se perguntando, mas, Glaucia, por que, que a Microsoft ele gera esse link horroroso aqui? Isso foi uma pergunta que eu fiz para eles, né? Aí, a resposta que eu tive de do um dos engenheiros que criaram esse serviço. Phishing. Para evitar phishing. Então, imagine o seguinte cenário: você pega um cara, uma pessoa né, não tão boa aí, de uma pessoa de má, de má fé, e cria, sei lá, MercadoLivre.edstaticwebs.net. Aí, manda o um e-mail. Dizendo para realizar compra nesse site e a pessoa só olha aquela primeira parte, né? Isso acontece muito. Então, eles criam justamente esse nome esquisito mesmo para evitar phishing para obrigar a pessoa para quando ela vier aqui, ó. Vem aqui no serviço do Azure e vem aqui em custom domains ela cadastrar um custom domain comprado. É, pela, pela, pela internet né você vai querer um domínio .com, .com .net, aí ele vai tentar conectar com, com aquele teu domínio comprado e vai verificar se aquele domínio já foi usado em algum outro lugar ou não então por isso que ele cria esse nome bem esquisito mesmo tá por isso por esse motivo e por essa razão vocês viram aqui que o processo de, de deploy de iniciais de, de ele é muito simples Tá? Por que, que eu acho que vocês não devem estar usando? Não sei, eu não, eu não vejo por que vocês usarem é, Edge DevOps em cima de um serviço que não vai ser de tão de tão larga escala. Ele serve mais, por exemplo, eu tenho esse site estático, inclusive, eu tentei que migrar para o Edge Static Web Apps. Está até feio mostrar a concorrência, né, que está hospedado na concorrência né, você vê, ó, esse aqui, ó, ele tá usando um site generator chamado MetalSmith, que é o mesmo site generator do, do Node.js, e ele é todo MD, né, mas eu consigo, ele, no, no final, ele gera um bundle em HTML, CSS e JavaScript também. O Jean gosta de MD, né? Entendeu? Ele é bonitão, né? se, se quiser depois <laughs> ver esse projeto aqui, ficou até, inclusive, bonito. Tá mas, estudando assim, profundamente aí. Mas assim, é... É para casos assim, tipo, sites estáticos. Eu quero criar um site estático muito rápido ali. E criar uma mini-esteira de, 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 de CICD usando GitHub Actions. Cara, vai, vai para o pro Static Web Apps. Claro que vai ter. Aí já não sei, porque vai haver mudança de preços. Porque, por exemplo, essa hospedagem, vocês viram ali, ele o SKU dele é grátis. Mas eles estão vendo uma forma de ter. Porque a, a parte grátis, você pode hospedar até 200 MB. Por exemplo, se você tiver um site estático seu, pessoal, que, for, que tiver um tamanho acima disso, você não vai conseguir usar esse serviço. Mas se for além desse tamanho, ele vai ter uma, uma, uma precificação para cada, cada tamanho. Aí eu acredito que se tipo, ah, eu vou botar, não sei no back-end eu vou ter lá o, o Azure Functions integrado com o Azure SQL Server ou com Postgres Database, é, é, o PostgreSQL Database o Azure Postgres Database ou MongoDB, enfim, se for uma coisa de larga escala, aí talvez seja interessante você usar aí o Azure DevOps integrado a esse serviço hum, para projetos de larga escala. Agora, pra, tipo, site estático, pessoal, coisa pessoal sua, eu não vejo por que usar o Azure DevOps. Entendeu? É, eu acho que o cenário, Gláucia é por exemplo, eu já tenho o Azure DevOps para todos os meus processos, né? Uhum. Aí, aí eu resolvi usar essa camada de. de. Static do, do, do Static Web Apps. Hum. Isso. E aí eu vou colocar junto com tudo que eu já tenho, né? Então, possivelmente alguém não vai criar, ter dois pipelines diferentes, né? Por é, porque é até porque, por exemplo, se a tua aplicação é, estática ela começar a integrar com o back-end, ela tem obrigatoriamente ela precisa estar, o teu back-end precisa ser uma API Edge Functions, se não for tu não consegue fazer o deploy. Essa é uma grande diferença também dos outros serviços, ele fica integrado ao Edge Functions no back-end, entendeu? Ah, é? Eu só tenho um, só um endpoint da minha API. Isso, é exatamente. Por exemplo, se você tiver uma, uma, uma API, por exemplo, que não esteja. Uma API, uma API no Node, por exemplo, é, hospedada no Azure, por exemplo, usando o Web Service, por exemplo, ou o Blob Storage, não sei. Né, aí você não consegue integrar esse serviço. Aí, no caso, o backend end ele fica integrado a esse serviço se você usar o Azure Functions, senão você não consegue fazer o deploy. Aí tem mas que usar, usar, usar o outro serviço da Microsoft, o Azure. Ah, é? É uma limitação de quê, exatamente? E... O time que definiu essa limitação? É o time que definiu essa, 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 essa delimitação. Acredito para poder... Não, porque acontece, se você raciocinar, Ramon, esse serviço praticamente ele, ele parece muito com o App Service e com o Blob Storage. Uhum. Mas a diferença essa integração dele com GitHub Actions com Azure Functions só isso entendeu mas a assim é, tipo aí se você tiver por exemplo um uma API sei lá é, hospedada é, sei lá em, hospedada em outro provedor ou até mesmo outro serviço dentro do Azure você não vai conseguir incluir neste serviço só, só somente no momento no momento no momento, o Ejion Functions, back-end usando o Funções. Functions. Inclusive, tem curso, eu vou mostrar daqui para vocês, tem um curso que o John Papa criou, que ele fala justamente sobre isso, entendeu? Inclusive, vocês depois podem estar tá fazendo esse treinamento. Mas o back-end, vocês precisariam do. do migrar para o Ejion Functions. Por exemplo, a, a Cynthia Zanoni, ela tem um site dela. Que ela usa alguns recursos de back-end do, do Ruby lá, né? Que o site dela é todo no Jekyll. Ela até conseguiu hospedar o front, mas o site não ficou funcional porque ele usava um outro serviço. Então ela não conseguiu migrar para o Agent Functions, porque o Agion Functions não tem, é, tem é, é, suporte para Ruby. Então ela não pode migrar. Então é, é importante mencionar isso porque ele não veio esse serviço, ele não veio para acabar com o App Service ou com o Edge Blob Storage. Então você tem que entender em que situação que você tem que usar esse serviço estático. Eu entendo que ele veio para ser um grande concorrente do Netlify ou do Heroku. Por exemplo, eu tenho ali um site estático basicão e eu quero hospedar de graça pela internet. Então eu vou usar esse serviço, vez de usar o App Service ou o, o Edge Blob Storage. Mas, tipo, para outro, outros fins de grande. Novamente, para grande escala, eu não vejo ele sendo usado, entendeu? Mas será que com essas camadas agora que podem vir à frente aí, premium do serviço, eles é, podem vir a disponibilizar é, alguma coisa? Né? Exato, exato. Tanto que os valores não vão ser tão baixos. Então, se eles não vão disponibilizar preços tão baixos, é porque provavelmente eles vão dar abertura para alguma, alguma feature. Que deve ser inclusa dentro desse serviço. Note que se quando a gente cria um serviço do app service dentro do Azure, cara, aparece um bando de coisas aqui, de, de setup, de configurations aqui a gente no, do, no Azure. Note que, como ele tá na versão preview, tem pouca coisinha disponível por enquanto. Né? Bem leve, bem leve. É bem Eu acho leve. que, na verdade, o serviço é leve, não? Exato. Eu... Eu, assim, eu, eu aposto numa no, no evolução desse serviço, porque. Uhum. E ele não concorre né, com os outros, porque quem quer um arquivo estático precisa de uma solução leve para rodar. Né? Exato. Eu não preciso do poder de processamento que existe no, no back-end de um web service ou outra solução. E olha que legal no momento que eu fiz o deploy. Dessa aplicação, eu não, ele não me gerou aquele, aquela pasta do, do artifact do DIST. Ele já gera lá na nuvem para mim. Tá? Deixa eu só parar de compartilhar aqui. Eu vou voltar para o slide. Uh, cadê StreamYard? Aqui. Ah, deixa eu mostrar rapidamente. Ah, de depois eu mostro, porque senão vai fugir um pouco do tema. É, deixa eu voltar aqui. É, você vai ter que jogar a sua tela de novo. Isso. Deixa eu jogar aqui de novo na apresentação. Vou aqui também. Beleza, agora eu posso compartilhar. Tem quanto tempo, Glaucia, que saiu esse serviço? É, foi agora é, no build? Foi no build no dia. Acho que foi naquela semana do build 23, 24 de maio, uma coisa assim. Maio. Isso, foi em maio. Então, ele tem pouco tempo mesmo. Tanto que tem coisas na documentação que eu ajudei a fazer, junto com um rapaz lá da França, e o Johan é de uma parte da documentação que eu não posso falar no momento, da feature desse produto, que eles ó, vocês, assim, não é porque não, não, não ficou bom, mas no momento vocês não vão precisar disponibilizar essa parte da documentação a respeito dessa parte do sistema, porque ele não vai estar disponível no momento no preview, só depois. Entendeu? Então, é, tem muita coisa para acontecer ainda nesse serviço que dá tá, para. tanto que já estão definindo ainda os valores né, para a parte paga, no caso. Né? Então vamos lá, Então, o que, que a gente aprendeu hoje sobre o, o Static Web Apps? Né? Então nós aprendemos o que é o Edge Static Web Apps. Então, então a gente entendeu que se você tiver um site estático é, e queira in, e fazer um deploy automático. Ali integrado ao GitHub, você pode estar usando esse serviço que é totalmente gratuito, da Microsoft Asterisco, até 200 MB, se o seu site estático tiver até o limite desse tamanho. Nós entendemos quais são os principais recursos do Static Web Apps. Um dele é que ele tem um SKU grátis, novamente, até 200 MB é, de tamanho do seu site estático. Você tem SSL de certificados gratuitos também. Você pode estar incluindo, por exemplo, é, autenticações dentro dessa, da sua aplicação, usando mídias sociais, usando esse serviço também. Inclusive, no evento que vai acontecer quarta-feira, o John Papa ele vai estar ensinando uma aplicação crude usando justamente o Agile Functions integrado com o Cosmos DB, se não me engano, e integrado ali com o Front nesse serviço. E ele mostra também a parte de, de, de OAuth, onde as pessoas podem estar habilitando ali Authenticator usando mídias sociais. Se quiser, depois eu posso estar disponibilizando o link desse, desse workshop que ele vai estar fazendo de graça online na quarta-feira. É... Quais as bibliotecas de frameworks que eu posso publicar no Static Web Apps? Então, nós vimos aí o Angular View, React, Svelte, o Nuxt, o Gatsby, qualquer site generator o que vocês queiram usar, vocês podem estar usando. Nós vimos também o Kelg, o GitHub Actions, vimos também. Como funciona ali o fluxo de trabalho do GitHub Actions integrado ao SWA? Nós vimos que de fato melhora a experiência do usuário em relação à questão de Continuous Integration e Continuous Development, não precisam estar usando mais a concorrência. Então, você pode estar usando ali o GitHub Actions já, já experimentar ali a questão de você ter uma, uma mini esteira de DevOps, por assim dizer, ali da sua aplicação eu uma, só uma pequena um demo, um, sim pode um falar um ponto importante né Globo é, talvez você conheça mais do que mais aí desse desse mundo acho hum. que para as pessoas que trabalham com front acaba sendo também uma um auxílio muito grande né esse tipo de processo aí que você mostrou porque Isso. muitas muitas pessoas ainda não estão acostumadas com essa parte de devops não. ainda é uma coisa inacessível é. e aí habilita né Exato. Inclusive, a gente fala que o a pessoa que é, a pessoa que é desenvolvedora hoje, é, antigamente, né, ele a pessoa ela só se preocupava com o código. Mas agora ele precisa ter o conceito do de cloud, né? Então é muito importante a pessoa ter ali os seus, saber os conceitos de cloud computing nos dias de hoje, senão a pessoa praticamente ela vai estar tá, ela não vai estar tá competindo com os demais, né? É muito importante. Quem Legal. quiser, pode, pode falar, irmão. Só para a gente responder o Tobias aqui, Glaucia. É possível você configurar um domínio próprio para acessar o SWA? Tipo, um domínio próprio, tipo www.alguma coisa? Isso. Isso. Sim, sim. Só que é, o que acontece? Eu estou com um bootcamp disponível pela Digital Innovation One a respeito desse serviço lá, inclusive explicando a como fazer esse essa essa mesma aplicação rodar na, na máquina local e depois pela nuvem e teve um, uma pessoa que me relatou um problema que depois eu tenho que relatar para o Burke Holland, que é meu meu team leader que as, as customizações de domínios elas são são você consegue fazer mas parece que você tem que por enquanto usar o cloudflare por exemplo mas você pode sim integrar o SWA5 normalmente. Só que leva 48 horas, se não me engano, porque parece que ele tem que verificar se o site é disponível em outros lugares, uma coisa assim, uma coisa padrão mesmo do que né, do CName, né, que você tem que criar ali e tudo mais. Mas dá sim, dá para criar assim sem problemas nenhum. Aqui é o site do Microsoft Learning, onde tem ali uma Learning Path do SWA com GitHub Actions, a qual você pode estar criando um site estático usando o Gatsby, e um outro, que é esse que eu estou que disponibilizando o QR é Code, que é um curso criado pelo John Papa. Inclusive, é esse curso que ele vai estar praticando com o pessoal na quarta-feira, de maneira online. Quem quiser saber pouco mais, eu posso estar disponibilizando daqui a pouco o link do evento que vai acontecer quarta-feira. Aqui também tem alguns recursos e links. Quem quiser dar uma, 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 tirar uma foto, depois eu posso estar disponibilizando esses links aqui para o Ramon compartilhar pela, pela newsletter dele. Então, aqui a gente tem a documentação oficial do, do Edge Set Web Apps, os cursos né, do Microsoft Learning. Tem também um curso de compilação de fluxos de trabalho de integração contínua do CI com o GitHub Actions, porque às vezes a pessoa ela não quer ela quer usar o GitHub Actions mas sem usar o SWA então você pode usar o GitHub Actions sem o SWA sem problemas e a demo depois eu posso estar passando para vocês o link para vocês é, depois baixarem o projeto para testar localmente e aqui é, se vocês quiserem manter contato comigo pelo GitHub o LinkedIn o YouTube e o Twitch porque eu faço lives às segundas quartas e sextas inclusive acho que hoje eu não vou poder fazer porque eu tenho um treinamento daqui a pouco uma reunião daqui a pouco com o pessoal do time do evento quem quiser me seguir lá no Twitter, está é, tá aqui o QR code e eu posso estar tá entrando em contato com vocês por lá também. Então, desde então, muito obrigada, agradeço a presença de todos aqui e deixa eu só mostrar rapidamente aqui para vocês o um novo web component da Microsoft, que se chama Fast. Aqui, ó. Legal, você fez a propaganda, agora eu vou ver. Não, é Não, aqui, Esse aqui é o Fast, inclusive, deixa eu compartilhar aqui no, no Coisa para vocês. É, ele é um Web Component, ele tem uma documentação muito parecida, inclusive, com o do Bootstrap. Ele já, já tem a proposta de, de dizer que ele procura ser. Ele segue o que o nome diz ser um, um boilerplate ali de componentes rápidos, então aqui você pode estar tá usando diversos componentes, então aqui ó, você pode usar o encore também, por exemplo aí tem, por exemplo os exemplozinhos que você pode estar tá adotando, por exemplo, tem aqui a do Radio, por exemplo aqui, ó é tá... notar aqui hum. pra gente, viu, Cláudio? não projetou ainda ah, não, peraí, agora sim agora vai fechou foi foi então aqui por exemplo aqui esse site aqui tem um getting started dele como é que você pode estar tá instalando esse aqui é um web component da Microsoft você pode usar via pacote via npm via, é, via pacote ou via CDN também aí você pode estar tá adotando alguma algum, alguns elementos dentro do seu da sua aplicação então, aqui, por exemplo, aqui tem a parte de menu. Então, vem mostrando como é que você pode desenvolver isso aqui, por exemplo. Aí vem mostrando o código aqui, ó. Tudo bonitinho. E como que você pode aplicar esses custom styles dentro do, do JavaScript. Então, assim, é, é uma revolução, porque eu nunca vi um projeto desse escopo da Microsoft criando é, aqui dentro. Não sei, Ramon, nesses anos todos da, que você tem de MVP, porque eu tô, só estou o anime na Microsoft, né? Se você já viu algo parecido como esse. Se a Microsoft já Não. tinha criado algo parecido. Tipo, um, para mim, eu considero como um concorrente do Angular Material ou do Bootstrap. Mas ele é muito bonito. Eu vou passar a usá-lo nos meus projetos, inclusive nas minhas lives, para poder testá-lo. Mas quem quiser saber mais informações, aí tem, tem uma API de referência e tudo mais, que você pode mudar as cores. Enfim, é bastante intuitivo. E é open source, tá? Quem quiser saber, tem o um projeto lá no GitHub, projeto totalmente open source. Quem quiser dar estrelinha, forcar, já testar e alguma coisa já pode testar esse projeto aí também. Bacana. Então é isso. Show de bola! Sensacional, Glaucio. Eu vou acompanhar agora o estético, estou ansioso para ver aí como é que vão ser as próximas evoluções. Porque é, eu, eu quero, tem, quero fazer os testes. Tem, tem muita coisa para. Eu acredito que deve vir muita coisa, porque eles estão para. Vai ter umas precificações diferenciadas e os valores não têm sido não tem sido pequenos para pelas propostas que eles fizeram nas, reuniões, nas últimas reuniões. Inclusive, eu até comentei: poxa, vocês ficou colocando preço de nível Estados Unidos. Você tem que pensar não somente nos Estados Unidos, <laughs> tem que pensar a nível global. É isso aí. Mas, ah, mas parece que tá para vir coisa grande aí, mas vamos esperar de fato, porque, é, como, novamente, como está na sua versão preview, tem muita coisa para acontecer ainda dentro desse serviço, com certeza. Show de bola, Valsa. Obrigado aí por esse papo, trazer a gente esse insight aí. Eu já aprendi, vou, vou tentar reproduzir e fazer um teste, né? Evoluir. Eu gostei bastante dessa parte que linka né, um, um projeto do Edge, um serviço do Edge automaticamente com o GitHub. Para quem nunca tem nunca teve um contato com o GitHub, eu acho que putz, dá uma acelerada gigante, né? Sim, sim. Inclusive, se vocês forem testar esses, embora eu vou deletar, mas se eu não deletar, que às vezes eu esqueço, vocês têm que remover esse workflow aqui, tá? Senão vocês não conseguem fazer o deploy, porque fica ficar locado ao meu alguma estrutura minha aqui, enfim. Mas vocês precisam ter um algum projeto tá? É, dentro do GitHub, tá? Senão vocês não conseguem buscar no repositório lá no, dentro do Azure, isso é importante mencionar também. Vocês têm que forcar o projeto, aliás, no caso, né? Tem que forcar ele. Show. Obrigado. Obrigado a todos vocês que estiveram por aqui na live, então esse é um assunto bem interessante, tá, como a gente comentou, tá evoluindo muito esse tipo de discussão, e para quem trabalha hoje no mundo usando os recursos do Azure, já sabe que tem aí... É, uma ótima ferramenta para vocês utilizarem dentro das aplicações, né? Principalmente quem também hoje está no mundo de front, com bastante gente de front que vai ter aí essa ferramenta que eu acho que é uma, um excelente acessório, né? Para poder fazer as entregas. Sim, com certeza. Aí eu tô ansioso para ver se eu consigo depois fazer a integração com o Azure DevOps, né, que eu uso bastante. É, então... depois tu tenta e tu me passa qualquer feedback, ou, ou Ramon, qualquer coisa eu passo até uhum. teu feedback direto para o time de produtos, porque eu ainda não vi uma integração com o Edge de... de alguém testar esse serviço usando o Edge DevOps. Entendeu? Aí tu me passa. É, o que eu posso fazer lá depois é montar um pipeline no Edge DevOps direto. Porque hum. a diferença desse serviço é que ele montou para você todo o pipeline. E né? isso, ele montou automaticamente. É, então eu posso rodar todos aqueles comandos que estão lá no Azure DevOps e depois fazer só o Deploy. Se tiver uma possibilidade de fazer essa cópia né, dos arquivos estáticos. Beleza, eu vou querer. Eu queria... Se você puder até é, gravar e me passar a gravação, eu passo para o time de, de produtos que o um MVP testou e deu, deu tudo certo. Vou dar uma olhadinha para ver. Beleza. Obrigado a vocês. Eu vou estar finalizando a live por aqui. É, Acompanhe o canal, mande perguntas. A Glaucia vai me mandar um link aí posterior. É, Glaucia se você tiver um link com todos esses links, aí você tá. me manda só o seu link que tá. eu compartilho no Telegram. Então, pessoal, siga lá o grupo no Telegram para vocês receberem atualizações. E amanhã a gente tem mais lives também falando de cluster para vocês. Tá? Bate-papo vai ser muito legal. Vou finalizar por aqui. Muito obrigado, Gláucia Nada, Obrigado, eu que agradeço, pessoal. Tchau, tchau. Obrigado, Obrigado Glaucia. Pessoal. Aguardo você novamente, hein? Falou. Tchau, tchau. tchau, tchau.